Ferraz tá no supermercado dela. Dona Silvia, dela eu acho que o supermercado não é. Na verdade, ela é só uma empregada. Vê se arruma um jeito de ver se ele foi falar com ela. Eu achei que seria no mínimo indelicado da minha parte se eu passasse por aqui e não parasse pra dizer oi pra mãe do meu filho. Nesta segunda, duas caras.